dias assim, onde não apetece fazer nada. Até porque estamos em confinamento e é fim de semana e não podemos sair a partir das 13 horas de sábado até ao final de domingo. Depois, no resto da semana, volto tudo ao normal. Eu de manhã não saí, não fiz absolutamente nada, vim para casa só, porque estive a dormir em casa da minha namorada, mas estava a chover, estava a pensar em caminhar, mas nem assim. E então vou passando umas imagens aqui da parede dos famosos, porque é uma das coisas que me vai consolando durante o dia, principalmente quando não tenho nada que fazer. Outra coisa também que eu estou a testar é os 4K. 4K, 25 frames por segundo, dá um aspecto mais cinematográfico, não tão realista, porque cansado do mundo já ando eu, portanto prefiro ver isto como se fosse um filme. Então vou mexer nas cores, vou mexer nos frames e vou mexer na qualidade do vídeo. Já mudei na minha câmara do capacete para 4K, que eu nunca gravei 4K, e o ano de 2021 vai começar assim, possivelmente tudo a 4K, porque não aceitar o avanço da tecnologia e abraçá-lo com alguma firmeza para vermos até onde é que nós podemos ir, a nossa expansão, a nossa imaginação e a nossa qualidade. Vai ser tudo a 4K, 25 frames por segundo.
Isto é mais um teste que eu estou a fazer para os 4 capas. Está aqui esta bagunça toda, que vocês podem ver. É a minha garagem. Os meus carros são telecomandados. Estou a pensar voltar a andar com eles. Tenho que carregar pilhas. Tenho que comprar baterias novas. Tenho que comprar um carregador. Isso não vai custar algum dinheiro. Só o carregador anda à volta dos 100€, 80, 100, 120€ andará por aí. Ai, mais tralha, coisas de limpeza. O meu micro-ondas, a minha misturadora, a minha blender. Ai, a blender. Bem, ela faz aquilo que promete, só não faz aquilo que eu desejei. Os 25 frames por segundo acabam por ser benéficos numa situação. É em ambientes escuros, porque a velocidade é mais reduzida, portanto automaticamente tem de ter mais luz. Tem um senão, é se eu quiser fazer câmara lenta, o ideal seria 50 ou até mesmo 100 frames por segundo. Só que eu faço tão pouco câmara lenta que não adianta eu estar a ir para os 50 frames por segundo ou 100 frames por segundo. Assim mantém um filme mais... um filme não. Dá um aspecto mais de filme, mais cinematográfico e dá um aspecto diferente ao motovlog. Não é uma coisa tão real, é algo mais parecido com o aspecto cinematográfico. É isto que eu procuro neste motovlog de 2021. Motovlog, vlog, incluindo fotografias, algumas fotografias que eu vou tirando e vídeos que eu vou fazendo aleatoriamente, os chamados B-rolls, ou a câmara B, imagens de segundo plano. É claro que o maior teste vai ser com a moto, não é? Eu estou só aqui em casa a brincar com a câmara, nada mais, mas o grande teste será quando eu passar para a moto. Isso vai acontecer já de seguida, porque isto se não estiver a chover, não é? Amanhã de manhã vou dar uma voltinha de moto e ver como é que funciona com esta câmara. Pois é, amigos, o tempo não está fácil para andar de moto. Choveu toda a noite, tem estado a chover, de vez em quando para, de outras vezes continua, forte e feio, e está assim, esta intermitência no tempo. Esta é a única hipótese que eu tenho de filmar e terminar este vídeo. Vai ser sem a câmara do capacete a filmar, a andar de moto, a fazer motovlog. Só tenho hipótese amanhã, que é dia 16, segunda-feira, vou entregar a moto na Harley Davidson. Amanhã, em princípio, não estará a chover, que é segunda-feira. E ao ir entregar a moto, eu irei fazer um vídeo qualquer, apenas para experimentar os 4 capas no Motovlog, ok? Até lá, malta, não percam os vídeos. Tudo bom para vocês, até ao próximo vídeo. Tchau! A realidade é que eu não consegui aguentar até amanhã. Eu tinha de experimentar isto hoje. Eu estou com calças de fato de treino, tenho uma sweatshirt de algodão, mesmo com estas poças de água, mesmo que não esteja a chover, eu vou chegar encharcado com as pernas a casa. Bem, é melhor do que chegar a casa sem as pernas. Vou chegar com as pernas a casa todas encharcadas, era aquilo que eu queria dizer. É só puxar aqui um bocadinho. Tudo para testar os 4 capas na câmara. Vai haver a chatice de eu estar sempre a limpar a lente, mas é um mal necessário. Eu vou dar uma voltinha muito curta porque não quero realmente apanhar chuva, embora esteja aqueles chuviscos, aquela chuvinha molha-tolo, estão a ver, a chamada morrinha, acho que é morrinha que se diz. Vou dar só aqui uma voltinha pequenina, vou aqui pelo sítio onde o Outsider costumava fazer as drag races. Vamos junto à linha do comboio e assim já podemos ver melhor o aspecto que é os 4 capas. Portanto, escolham aí nas opções do vosso YouTube ver o vídeo em, na vez de ser 1080p, são 4 capas, são 3000 e qualquer coisa, acho eu, não tenho certeza. Bom, mais uma vez a limpar a lente, porque a viseira vai mudando o estado da lente. Quanto mais úmida, quanto mais molhada, quanto mais gotículas tiver a viseira, o mesmo se passa com a lente da câmara. Vamos aqui com calma, devagarinho, para não acontecer acidentes. Aqui tem outra curva apertada, curva e contra curva.
vamos fazê-la com calma para não me esbardalhar todo. É isto que interessa. Eu, se tivesse agora um comboiozinho para fazer uma drag race, se calhar até fazia. Deixa passar o muro, a ver, olhar aqui pelo retrovisor, a ver se vem algum comboio. Deixa-me ver. Não há nada. Só pocinhas de água, pode sair a mergulhar as pernas. Mas também não há problema nenhum. O outsider, quando chegar a casa, toma um duche e problema resolvido. Vamos dar aqui um bocado de gás, não muito, devido às condições climatéricas e devido às condições do piso, portanto, é sempre necessário prestar alguma atenção a estas coisas. O porquê só agora dos 4 capas? Ah, malta! Os 1080p têm dado mais do que suficiente e, embora eu esteja a gravar a 4 capas, eu não sei qual é a resolução que o YouTube vai passar os meus vídeos. Portanto, acaba sempre por perder alguma resolução e alguma definição. Embora eu esteja a utilizar o sharpness, um filtro para melhorar a imagem e tornar a imagem mais nítida, com mais contraste também, com uma melhor definição, o próprio YouTube acaba por dar cabo dessa definição original. Eu podia gravar isto em Pros Resolution High Quality da Apple, mas o vídeo que tem 3 GB ia passar a um vídeo de 26 GB. É muita coisa para carregar para o YouTube. E depois, claro, o espaço que me vai gastar, porque eu guardo todos os vídeos que faço, iria-me gastar muito espaço no disco externo. Embora o Outsider tenha um disco externo de 3 GB para cada ano. Ora, próximo ano, 2021, logo em janeiro, eu irei ter um disco externo de 3 ou 4 GB, possivelmente será de 4 GB, porque vou começar a gravar tudo em 4 capas, vou precisar de muito espaço. Eu disse 4 GB, não, 4 terabytes, assim é que é. Eu peço desculpa porque às vezes o próprio Outsider engana-se, vou atento à estrada e nem sempre saem as coisas mais corretas. E vamos ficar por aqui, meus caros amigos. Espero que este teste tenha dado para ver como é que funcionam os 4 capas no motovlog, como é que é a fluidez dos 25 frames por segundo, ou 25 imagens, 25 quadros por segundo, na vez dos antigos 50 frames por segundo. A imagem possivelmente torna-se um pouquinho mais arrastada, mas é preferível assim. Eu quero dar um aspecto mais cinematográfico, não quero estar a dar um aspecto tão real, porque, conforme já disse, cansado da realidade ando eu. Gosto mais de um aspecto cinematográfico nos meus vídeos, e acaba por diferenciar também os vídeos dos outros motovloggers e dos outros vloggers. Ok? Companheiros, sem mais delongas, o Outsider safou-se à chuva. As pernas não estão molhadas, não estão muito molhadas. Quero dizer que este vídeo até aqui foi um sucesso. Tudo bom para vocês. Muito obrigado pela vossa presença. Até ao próximo vídeo. Tchau!